Aí galera, estão pegando aqui, chegando em João Pessoa. Vou parar aqui no posto Pichilau aqui. Ver se acha um lugar aqui pra nós almoçar. O posto tá lotado, rapaz. Postinho pequeno. Achando que é pra almoçar. Vire à esquerda e imediatamente vire à direita. No meio daquela prancha lá. Pronto.